Meus queridos amigos, muito boa noite a todos. É sempre uma alegria poder estar aqui na Sociedade de Estudos e Assistência e Esperança, a SEAE, e poder participar desse Setembro Amarelo, quando tantos amigos queridos se juntam a nós em defesa da vida. Nós vamos então falar hoje sobre depressão e suicídio, prevenção e esperança. E para nós, então, nós já tivemos palestra com o nosso querido Geraldo Campetti, da Federação Espírita Brasileira, nossa querida Antônia também esteve conosco. Você já tem uma boa noção sobre o suicídio, então a gente vai focar aqui um pouquinho mais nas causas, sobretudo na depressão. E para iniciar, vamos ler uma poesia do espírito Casimiro Cunha, por Chico Xavier, do livro Preto de Amor. Vou colocar uma música de fundo, é Canon em D maior, de Pachelbel, já que eu não combinei com a turma ali da arte espírita, que nos encantou até agora, com as belíssimas músicas. O Cristo clama por nós. Amigos espiritistas, ergamos a nossa voz. O mundo clama por Cristo e o Cristo clama por nós. Sigamos desassombrados à luz do Consolador. A luta de cada dia é a nossa vinha de amor. Na companhia sublime do amigo excelso e imortal, nós somos semeadores da terra espiritual. Marginando-nos à estrada de fé risonha e segura, há corações afogados no pântano da amargura. Ao lado das nossas flores de doce deslumbramento, a soluços desvairados de angústia e sofrimento. Em toda parte aparece em deserto, charco, espinheiro. Sejamos braços ativos do divino jardineiro. Plantemos alegremente, sob a fé que não descansa, bondade, paz, otimismo, consolação e esperança. Aguardo-nos vigilantes para a bênção do trabalho, a imprensa, a tribuna, o livro, a enxada, o tijolo e o malho. Não desdenhemos servir em todas as condições. Espiritismo aplicado é sol para os corações. Estendamos sobre a terra a alegria que nos invade, multiplicando os domínios da santa fraternidade. Amor que salva e levanta é a ordem que nos governa. Na lide em favor de todos, teremos a vida eterna. Amigos espiritistas, ergamos a nossa voz. O mundo clama por Cristo e o Cristo clama por nós. Então fica o convite de Casimiro Cunha, O Cristo clama por nós, psicografia de Chico Xavier. Bom, pessoal, para falar sobre depressão, a gente precisaria de umas 12 horas de palestras, tá certo? Sem falar sobre suicídio. Essas palestras, elas compõem um seminário. Felizmente, elas já estão gravadas em CDs de MP3, em boxes com 4 DVDs também. Toda a renda vai ser revertida para a casa de vocês aqui hoje, a SEAE, para aqueles que tiverem interesse, né? Não é obrigatório comprar. Mas nesse box, a gente tem a palestra sobre depressão bipolar, causas, tratamento e espiritualidade, que a gente vai fazer uma pequena introdução sobre ela hoje. Tem a palestra só sobre obsessão espiritual, sobre a influência dos espíritos e a sua terapêutica. Outra só sobre desapego e dificuldades financeiras. Outra palestra só sobre autoconhecimento e iluminação interior, que virou até um seminário de 8 horas de duração. Outra sobre depressão e mediunidade. Outra sobre auto-perdão, felicidade sem culpa, porque alguns casos de depressão podem trazer sentimento de culpa até de outras vidas, era o meu caso. Tem uma palestra chamada A Cura pelo Amor e pela Compaixão. Outra sobre doenças, saúde e tratamentos espirituais. Jesus e Alegria de Viver. E Jesus, maior psicólogo do mundo. Elas são as palestras que compõem o seminário. No CDzinho a gente também coloca palestra sobre a reencarnação segundo a Bíblia, ciência, e se a Bíblia condena ou não o Espiritismo, tá certo?
Vocês já sabem, não é, dos nomes que a depressão já ganhou, do mal do século. E só sabe o que é depressão, meus amigos, quem já passou por ela. Quando a gente tenta explicar o que a gente sente, ninguém consegue compreender se não tiver passado pela depressão. Então ela não é fraqueza, ela não é preguiça, ela não é moleza, ela não é desinteresse, ela é uma doença. A gente perde ao sono ou fica com muito sono, a gente perde a vontade de comer, de sair, de namorar, de trabalhar, a gente perde o encanto pela vida, a gente perde a alegria de viver. É muito difícil, muito complicado realmente o problema da depressão, tá certo? Então vamos ter muito carinho, vamos acolher as pessoas que têm depressão, porque a gente só criticar não ajuda. Então tem um psicólogo paranaense, o Marlon Reikdal, dizer que em vez da gente jogar o colchão da pessoa fora, não é? Não, que era bom a gente acolher mais. Por exemplo, a mãe vê o filhinho doente com depressão, ela dizer: meu filho, olhe, pois então eu vou ficar aqui do seu lado com você, sofrendo junto com você se for necessário. Então é um acolhimento diferente, não é? Dando apoio, dando ouvidos à pessoa. E quantos de nós não somos ouvidos, e quantos problemas de suicídio, porque a gente às vezes não escuta os nossos entes queridos, não é? Achando que quer chamar atenção, que é coisa da adolescência, mas normalmente o suicida avisa, ele dá sinais, e muitas vezes até fala em tirar a sua própria vida. Então é importante a gente estar atento aos sinais de depressão, porque ela vai ser, junto com o materialismo, não é só a depressão, é a depressão e o materialismo, que é o maior inimigo do espiritismo, as duas maiores causas para o suicídio, tá certo? E é importante ter cuidados num diagnóstico, porque ela pode ser confundida com o transtorno afetivo bipolar, que é mais comum que a depressão. Muitas depressões, na verdade, são bipolares. A medicação é diferente, não é? Pode ser uma anemia profunda, a falta do ferro, a pessoa fica fraca, fica mole, parece depressão, mas não é, a falta do ferro. Questões hormonais, o hormônio T3, o T4, o TSH, o hipotiroidismo também provoca sintomas parecidos com a depressão. A vitamina B12, verminoses graves, tratamentos médicos como quimioterapia, não é? Alguns defendem que algumas alergias alimentares, como ao glúten, acho que precisa de mais pesquisa sobre esse assunto, mas eu, por precaução, já cortei o glúten, estou reduzindo os carboidratos também. Síndrome de abstinência de drogas, então, quando a gente larga a droga, a gente normalmente sente falta, fica deprimido, é natural. Questões climáticas, não é? Eu não sei se vocês sabem, mas eu tenho irmã que mora na Califórnia e outra na Dinamarca. E na Dinamarca faz muito frio, fica muito escuro durante o inverno, são quase 6 meses de escuridão, não é? E as pessoas têm muito mais depressão, não é? Então eu tenho uma irmã nos Estados Unidos, outra na Dinamarca, eu não sei se vocês sabem, mas nós, os cearenses, nós temos um plano de dominar o mundo, não é? Então, todo lugar que você for tem cearense, é uma coisa impressionante, não é? Pode ser consequências de abortos, é muito comum. Depois dos abortos, a gente desenvolveu depressão. Pode ser também sintomas de mediunidade. Então, Kardec, no livro A Gênese, ele vai falar na vulgarização da mediunidade. Ele vai trazer aquela profecia de Joel, que fala... Só perguntar uma coisa, não está muito escuro aqui, não, mas acho que podia acender um pouquinho a luz, por causa da... eles estão filmando, né? Ele fala, né, Joel, que está em Atos dos Apóstolos também, que no final dos tempos... vossos filhos, vossas filhas profetizarão. Profetizar é dar comunicações mediúnicas. Vossos velhos terão sonhos, vossos jovens visões, até vossos servos profetizarão, mostrando que a sensibilidade mediúnica iria ficar mais comum nesta época de transição planetária. E será que não é por causa disso que a gente tem 500 milhões de depressivos no planeta hoje? Tantos casos de síndrome do pânico, de esquizofrenia, de pessoas levadas para a dependência química e ao suicídio, será que não é mais influência mediúnica? Então, eu acho que a hipótese de Kardec no livro A Gênese está correta. A gente está mais sensível, e isso é como se fosse um chamado, não é para o nosso mal, é para a gente despertar para a espiritualidade, porque no final dos tempos muitos estarão distraídos, nos ensina Jesus, e a gente não se ocupa com a nossa espiritualização, não é?
Pode ser também influências espirituais, vocês sabem muito bem a questão da obsessão espiritual, não é? A gente vai falar rapidamente sobre ela também, tá? Ela pode ter motivo, a reativa, e pode não ter motivo. Eu não preciso de motivo para ficar triste ou alegre. Eu tenho um transtorno aflitivo bipolar desde criança. É uma consequência de um suicídio na vida passada. Eu cometi o suicídio na vida passada, me atirando de cabeça, e por isso eu trago uma lesão na medula, tenho água na medula, chama hidrossiringomielia, e desenvolvi também com o passar do tempo uma hérnia na cervical. E trago desde criança o transtorno afetivo bipolar. É consequências do meu suicídio. Tá certo? Então não é porque a gente cometeu suicídio que vai ficar destruído, vai ficar arrasado, tá certo? É um dos mitos que a gente escuta, mas no Livro dos Espíritos, Kardec fala que as consequências são muito diversas. Tem espíritos que começam a espiar aquela sua falta imediatamente e outros em outras vidas. Então vamos ver vários suicidas com grandes obras aqui na Terra, inclusive Ivone do Amaral Pereira, que psicografou Memórias de um Suicida, ela foi suicida em várias vidas. E reencarnou bem, ela não tinha doenças, não é? O principal problema dela é que ela não pôde casar, uma coisa horrorosa, não poder casar, não poder evoluir mais e tal, que quando a gente casa, a gente evolui. Então não, vamos fazer esse terrorismo todo, vamos assustar as pessoas. Não é bom o suicídio, mas também vejam que a gente pode ter uma vida seguinte e trabalhar no bem, porque tem atenuantes, tem agravantes, nenhuma desencarnação igual a outra, tá certo? E Deus nunca está pobre de misericórdia. Todos nós teremos oportunidade de evoluir, de avançar. Pode ser consequência, e ela vai provocar o quê? Vai muitos casos de alcoolismo, de uso de outras drogas, são consequências da depressão, enxaquecas, não é? Tanto que usam antidepressivo contra enxaquecas hoje, alergias, diminuição da imunidade, por isso perdemos tantos poetas maravilhosos, como Castro Alves e outros, que morreram de tuberculose, por causa que não havia um antibiótico na sua época, não havia penicilina, não é? E ela é a principal causa do suicídio junto com o materialismo. Mas vejam quantos depressivos maravilhosos e com grandes obras, Sócrates e Platão, Aristóteles vai dizer que eles tinham melancolia, William Shakespeare, Abraham Lincoln, Santos Dumont, Leon Tolstói com QI de 190, o gênio russo da literatura, depressivo, Virginia Woolf, Edgar Allan Poe, Mahatma Gandhi, a grande alma, também teve depressão, ele confessa nas suas biografias, Carl Gustav Jung, Beethoven, muitos outros românticos, até Francisco de Assis teve depressão. Não é? E olha quantos outros aqui, Padre Marcelo Rossi, não é? Bonito o relato dele, mostrando que ninguém está fora da depressão, Mary Monroe, Jim Carrey, Cazuza, Elvis Presley, Elizabeth Taylor, Charles Chaplin, Isaac Newton, Napoleão Bonaparte, Robbie Williams, não é? Divaldo Pereira Franco teve depressão, teve quase que ele cometeu suicídio nessa vida, como sua irmã Nair Franco cometeu, sua irmã mais velha, não é? O Robin Williams, com problema de alcoolismo e de suicídio, Hans Christian Andersen, Honoré de Balzac, Scott Fitzgerald, Ernest Hemingway, Agatha Christie, Mark Twain, Gordon Sumner, Mozart, Wolfgang, Amadeus Mozart, Vicente Van Gogh e muitos outros, tá? Peter Tchaikovsky, Victor Hugo, Sigmund Freud teve depressão, Winston Churchill, Fernando Pessoa, Ulisses Guimarães, autora daquela série do Harry Potter, né? J.K. Rowling, o Brad Pitt, até o Brad Pitt teve depressão, por que a gente não pode ter, não é? E vejam, tanta gente boa que teve depressão, então mesmo que você passe pela depressão, você pode fazer, se a gente descobrir o que a depressão está nos ensinando, a gente vai dar um grande salto na nossa evolução espiritual. Ela me ajudou muito, eu agradeço, amiga depressão, porque eu fui ateu 12 anos, meus amigos. Não acreditava em Deus, e graças a uma quebra financeira muito grande, perdemos todo o patrimônio material, e uma depressão bipolar muito grave, que teve realmente um agravamento nesse período, eu finalmente conheci o Espiritismo, e o meu orgulho gigantesco diminuiu um pouquinho. Tem como aumentar um pouco, Márcio, para não falar tão perto do microfone? Então ela pode ter causas orgânicas, nós já sabemos da serotonina, da dopamina, da adrenalina, não é? Os receptores GABA também podem estar envolvidos. Tem a programação reencarnatória, pode ser uma prova, mas também pode ser uma expiação, uma purificação para a gente. Pensamentos, emoções, sentimentos, não é?
negativos que ativam a genética, os chamados fatores epigenéticos. Então tem sim uma carga genética, mas nós, o nosso espírito é que ativa, de acordo sobretudo com os nossos pensamentos. Olha a obra de Emmanuel, de André Luiz, nos falando sobre isso pela psicografia de Chico Xavier. Tem causas psicológicas também, conflitos, sobretudo na área da sexualidade, é muito comum. O suicídio é a maior causa de morte entre os nossos irmãos homossexuais, conflitos familiares, traumas desta vida ou de vidas passadas, fobia social, uma timidez muito grande, culpas, mágoas, apego às coisas materiais, abortos, maior sensibilidade aos espíritos, nós já falamos, espirituais, obsessão, sociais, então falta de recursos, em verdade, o apego é que é o problema, não é ser pobre, não é? Guerras, preconceito, isolamento, educacionais, a frustração e o tédio, a mídia que ressalta o mal. A quem assiste os jornais, os telejornais, as revistas, pessoal, se não ficar com depressão, esse aqui está doente, está com a doença da indiferença, não é? Então a gente passa por uma lavagem cerebral, ao contrário, sujeira cerebral de tanta tragédia, tanto crime, tanta morte, tanto furacão, terremoto, corrupção, assassinatos. Se a gente não ficar com depressão, a gente está com anormose, a gente está achando tudo normal. A gente é que está doente, não é? E ela ressalta a riqueza, a beleza, a juventude, não é? O poder. Pode ser saudade de regiões espirituais mais felizes, como diz o Evangelho segundo o Espiritismo, no item A Melancolia. Que, se a gente analisar bem, também é uma frustração, é uma inaceitação, é o orgulho da gente por estar no mundo de expiação e provas, a gente não aceitar isso, não é? Falta de autoconhecimento, individuação, trabalhar é uma coisa que a gente não tem a menor vocação, etc., não é? Ambientais, o clima adverso, fome, culturais, a ditadura da beleza, da magreza, da felicidade e a aposentadoria. A aposentadoria é uma das maiores causas de depressão, vocês sabiam disso? Eu trabalhei no INSS, é verdade. E a gente ainda vira jaquetu. Você sabe o que é jaquetu? Já que tu está aí aposentado, vai ali pegar os netinhos na escola. Já que tu está aí à toa, vai ali, né, comprar os remédios. A gente vira motorista, mordomo da família. Aposentar não vai trazer felicidade. Vai ter um pouquinho mais de tempo para a gente vir trabalhar aqui na SEAE e, não é, no Portal da Luz, tem amigos ali do Portal da Luz também, não é? E trabalhar mais no bem e ajudar mais pessoas, ajudando nós mesmos, não é? Então tem medicamentos, a gente deve utilizar antidepressivos, ansiolíticos, calmantes, é só por um período, não é para usar mais do que 40 dias, não é só para recuperar o sono, que é importante dormir bem. Para quem tem um transtorno afetivo bipolar, são estabilizadores de humor. Se eu tomar antidepressivo, eu tenho um episódio de mania, de euforia, de ficar muito agitado, muita energia, super-homem, e depois cai numa fadiga muito grande, numa depressão muito grande. Então, a gente não deve usar antidepressivo para transtorno bipolar. A atividade física é fundamental. A psicoterapia, que é um ótimo meio para o autoconhecimento e para a felicidade, para a nossa melhoria. Um bom psicólogo, que tem maus psicólogos também, não é? A eletroconvulsoterapia, o eletrochoque. Nazareno, isso não é coisa de tortura, não. Isso é tratamento médico muito eficaz, aliás, nos casos de depressão muito grave, tá? A própria Associação Médico Espírita recomenda os eletrochoques também nos casos de depressão muito grave. Estimulação intracraniana, isso não pegou muito, não. Alimentação saudável, evitar drogas depressoras como álcool. O álcool é droga depressora. Mas, Nazareno, eu sou espírita, esse negócio de remédio de psiquiatra é para doido, não tomar isso, não. Provoca dependência, os calmantes só que provocam dependência, os outros, antidepressivo e estabilizador, não provocam. Tem remédio desse que engorda, os estabilizadores de humor, deixa a gente mais fofinho. Eu não preciso disso, não, eu sou espírita. Ah, então, quando você for para fazer uma cirurgia ou para uma dentista, você fala, não, eu não quero anestesia, porque eu sou espírita. Não, pessoal, será que isso não é orgulho nosso? O que diria Chico Xavier? Chico Xavier, que sempre buscou os médicos, tomava os remédios religiosamente, não é? Remédios alopáticos mesmo. Teve época dele tomar 14 comprimidos por dia. Olha o que ele vai dizer no livro Chico Xavier em Goiânia. Perguntam a ele, os benfeitores espirituais consideram plenamente aceitável o tratamento dispensado pela psiquiatria aos doentes mentais que a ela recorrem?
E a resposta de Emmanuel: amigos nossos da vida maior, exprimindo-se comumente sobre o assunto, asseveram que a psiquiatria, tanto quanto a psicologia e a análise, são caminhos da ciência proporcionados a nós outros, na humanidade, para a libertação dos desequilíbrios mentais que nos apresentem. Afirmam que o progresso na psiquiatria seja na criação de ansiolíticos, dos calmantes, tarja preta, ou dos neurolépticos, que são os estabilizadores de humor, os antidepressivos, para o alívio ou cura das enfermidades da mente, é muito grande. E compete nos prestigiar, no máximo, os domínios da psiquiatria nesse sentido. Embora reconheçam amigos nossos da espiritualidade, dentre os quais destacamos o nosso benfeitor Adolfo Bezerra de Menezes, que a rotulagem das doenças mentais deveria sofrer uma revisão da parte dos senhores médicos e cientistas neste capítulo da patologia, porque quase todos os doentes da alma estão lúcidos, né? Então, quem tem esquizofrenia, etc., muitas vezes estão lúcidos, e a gente tem que tomar cuidado com essa rotulagem, porque diz que um certo discípulo foi conversar com Buda. E ele estava querendo aprender a meditar. E ele perguntou: mestre, eu não consigo silenciar minha mente. Por mais que eu tente acalmar os meus pensamentos, eu fico pensando nisso, naquilo, naquilo outro. Não é? E aí Buda sorriu e disse: não, não tem nenhum problema, você pode pensar em qualquer coisa. Só não pense no macaco. No macaco? É, no chimpanzé, no macaco. Pense em qualquer coisa, só não pense nele, tá certo? Ele achou aquilo meio estranho, mas foi até a sua cela de meditação. 2 horas depois ele retorna: mestre, eu não consigo tirar o macaco da cabeça. Então, quando a gente rotula que tem depressão, que não sei o quê, a pessoa fica com aquilo na cabeça. É como quem é dependente químico, a família não deixa ele esquecer, porque a família tal, já vai usar droga, né? Já está pensando em droga, não é? A gente não deixa. Então, tem que substituir, não é combater os maus pensamentos, é substituir por bons pensamentos, por leituras edificantes, conversações nobres, bons programas de TV, de cinema, de música, como tivemos aqui a apresentação, palestras, não é? Eu passo o dia, quase o dia todo, não no trabalho, mas no trânsito, em casa, escutando palestras, adoro palestras espíritas para estudar, para minha irmã, olha, obsessor para andar comigo, vai escutar palestra, não é? No carro, no computador, no tablet, no celular, estou sempre estudando, tá certo? Então, Chico Emmanuel recomenda a gente utilizar a medicação psiquiátrica, tá bom? Não vamos ser orgulhosos não, porque o orgulho nos prejudica muito. A gente deve combater as causas, sim. Mas enquanto a gente não consegue resolver o problema do espírito mortal, que é difícil, numa encarnação só é complicado, vamos aliviar os efeitos. Por quê? Porque o remédio vai melhorar os relacionamentos, vai preservar a família. Quanta gente se separa por causa de uma depressão? Ajuda a retornar ao trabalho, que é fundamental. O trabalho é terapia, pessoal. Traz motivação e disposição que ajudam a gente a recomeçar uma atividade física, que é fundamental, para trabalhar no bem, porque a caridade cobre a multidão de pecados. E se a medicação altera o nosso humor, nosso estado de espírito, pela lei da afinidade, a gente não vai sintonizar com os espíritos depressivos que nos querem levar ao suicídio para se vingar da gente, com inveja da nossa felicidade, etc., não é? Então, o remédio vai ajudar até na questão espiritual, diz o nosso benfeitor Samuel Lucas, não é? E o que é melhor? Um fofinho feliz ou uma magricela triste? É melhor um fofinho feliz? É muito melhor. Então, eu tomo medicação há muito tempo, tomei durante muitos anos, fiz um tratamento espiritual, passei 4 anos sem precisar de remédio, completamente curado, e depois que eu vim morar em Brasília, uma cidade maravilhosa, eu não quero voltar para Fortaleza, mas comecei a ficar romântico por aqui de novo. Não é? Eu descobri que aqueles poetas, pintores, compositores, músicos do passado, os artistas, eram quase tudo depressivos, pessoal. Só que naquele tempo chamava de românticos. Ah, eu disse, ah, é? Então não digo mais que entra em depressão. Eu digo que estou romântico por alguns dias, mas tudo passa, isso também vai passar. E ela passa, é verdade. Não é? E eu também não digo mais que vocês têm problemas, tá certo? Espírita não tem problema, pelo amor de Deus. Espírita não tem crise, não tem dificuldade, não. Espírita tem desafios evolutivos, que é muito mais chique, não é? Então a gente vai reclamar do marido, da sogra, da nora, do filho, da esposa. Não, a gente não fala assim. A gente chega para a amiga e diz assim: fulana, olha, você não sabe o tamanho do desafio evolutivo que eu tenho lá em casa, nessa encarnação. Né? E está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, que os espíritos atrasados são instrumentos para a nossa elevação. Então eu não digo mais que vocês têm obsessores espirituais, não é? Inimigos desencarnados. Não, digo assim. Digo que vocês têm personal trainers espirituais.
Só gente chique é que tem personal, né? Então eu tenho personal também, personal treinos, né? Eles sem saber nos ajudam. Quem foi que trouxe vocês aqui para a Casa Espírita? Não foi um personal treino, não? Ou então vários, não é? Eu fui, não é? Então, e Deus só permite o mal porque sabe que dali vai nascer um bem maior, não é verdade? E aí cuidado com algumas medicações ou com o próprio álcool, porque algumas delas modificam o nível do remédio no sangue. Então quando eu tomo antibiótico, eu tenho que avisar minha psiquiatra, porque senão eu posso ter um surto, tá certo? Laxantes, diuréticos, diarreia, tá com diarreia, não absorve bem o remédio, e sobretudo álcool. Se misturar com álcool, ou potencializa, ou sobretudo reduz o remédio, e a pessoa pode ter uma crise, tá bom? Então cuidado com essas coisinhas. Então vocês já viram aqui que é importante o tratamento médico, psicológico, atividade física. Tem terapias complementares, elas não são alternativas, elas são complementares à medicina, tá certo? Então a gente pode utilizar também, tem o yoga, tem a meditação, tai chi chuan, não é? A massoterapia, a homeopatia, que é, não é uma especialidade médica reconhecida, a gente pode e deve recorrer a isso. Mas eu garanto a vocês, o mais eficiente é o remédio, tá? Remédio psiquiátrico. Ajuste, se não está bom para você, peça para o seu médico mudar, mude de médico, mas busque até arrumar. Eu demorei muito para acertar, mas depois que acertou, melhorou muito a minha vida, tá? Vejam que é muito importante isso, tem muitos remédios novos interessantes, tá? E a terapia espírita, eu vou ter que passar correndo por causa do nosso tema, eu tenho que falar sobre suicídio, né? Mas tem todo esse material já gravado. Então, primeiro, o amor a Deus, ao próximo, o auto-amor, que é tão importante. Eu fiz um seminário só sobre auto-amor, felicidade e auto-perdão. O conhecimento das leis que regem o universo, não é? Então, nós precisamos conhecer o livro dos espíritos e as outras obras espíritas, porque nós somos espíritos, né? O autoconhecimento também, que é o meio prático mais eficaz do homem melhorar-se nesta vida e de resistir aos arrastamentos do mal. Eu tenho um seminário também sobre autoconhecimento e iluminação interior. A aceitação, aceitar. Chico Xavier dizia que 50% da cura chama-se aceitação. Aceitar em doença. E os outros 50% vem com o tempo devagarinho. Mas a pessoa sofre, não aceita que tem depressão. E os cegos? E os paralíticos? E os surdos mudos? Também não podem reclamar? Por que que o depressivo se acha no direito de reclamar? Às vezes é nossa expiação. Eu tenho para mim que é a minha expiação. Mas quanto maior o sacrifício, maior o mérito. Trabalhar com depressão, pessoal, tem muito mais mérito do que trabalhar sem ter doença nenhuma. Então lembre disso, ó, se você trabalhar no bem, mesmo com a depressão, maior o mérito, mais recompensas no mundo espiritual, tá certo? Então muito cuidado com a negação também na dependência química, é muito comum, a gente não aceita. Humildade, não é? Não ficar com perfeccionismo, que é fruto do orgulho. Não confundir humildade com hipocrisia, com falsa modéstia, não. Não é, isso é hipocrisia, não é? Vamos ser modestos, mas não falsa modéstia. Reforma íntima, porque fala que não adianta expulsar um espírito impuro, porque ele sai a vagar pelo deserto, e ao saber que a sua antiga moradia está toda limpa, toda adornada, toda enfeitada, ele retorna, trazendo outros 7 espíritos piores do que ele. Então tem que fazer o tratamento na casa espírita, os passos, água magnetizada, a reunião mediúnica de desobsessão, que deve ser privativa, como recomenda a FEB, não é? É só uma orientação da Federação Espírita Brasileira, no opúsculo, não é, orientação ao Centro Espírita. Então, mas tem que fazer a reforma íntima. Se não fizer a reforma íntima, a gente vai atrair de novo. Então Allan Kardec, no livro O Que É o Espiritismo, vai dizer: melhor do que espantarmos as moscas é curarmos a ferida que está atraindo aqueles insetos, tá certo? Tem para a reforma íntima algumas iniciativas de pequenos grupos participativos do Evangelho segundo o Espiritismo. Tem vários nomes como TE, ATE, AME, Apoio à Melhoria Íntima. Aqui na FEDEF tem as quintas-feiras com o nome de Apoio à Melhoria Íntima, tá? Às 20 horas. Educação dos Sentimentos na Federação Paraibana, Evangelho Terapia, tem muitos nomes, mas é estudo evangelho em pequenos grupos, não é? E a pessoa tem que falar, porque os psicólogos falam que a doença sai pela boca. Quando a gente fala, é como se fosse uma catástrofe, a gente se alivia e ajuda a gente a melhorar, tá? Por isso que tem que ser participativo aqui, ó, participativo, tá? Fluidoterapia, já falamos, desobsessão, já comentamos, praticar a caridade, porque a caridade cobra a multidão de pecados, não é?
porque muito amor, seus pecados foram perdoados, nos ensina Jesus, o perdão e o auto-perdão. O culto do Evangelho no lar é tão importante, pessoal, 20 minutos por semana é suficiente, mas tem que ser em voz alta, em dia e uma hora marcados. Se você não começou ainda, comece hoje. Quem já faz o culto, aliás, quem já faz o culto do Evangelho no lar, levante a mão, por favor. Olha, muita gente, mas 14,53% não levantou a mão. Comece hoje, depois você muda o dia, não tem problema, não, mas tem que fazer. Porque Emmanuel vai dizer que 3 em cada 4 dos espíritos que desencarnam não vão de imediato para as colônias espirituais, superiores ou inferiores. Eles ficam entre nós, porque onde está teu tesouro, está também teu coração. E muitos ficam em nossa casa. É muito comum que o suicida fique próximo dos familiares, ele quer ajuda, ele não sabe nem que desencarnou às vezes. Está confuso, acha que está sonhando, tendo um pesadelo. Que está ficando louco, porque fala com a gente não responde. Então, atenção, quando você começar a conversar com as pessoas e elas não responderem, cuidado, pode ser que você já esteja do lado de lá, não é? Eu falei isso lá no EJ da comunhão e um senhor levantou a mão assim: Nazareno, pois eu acho que eu já desencarnei. Assim, por quê? Ele disse assim: porque lá em casa eu falo, minha mulher não me escuta, meus filhos não me obedecem, eu acho que eu já desencarnei, não é? É só para descontrair um pouquinho, não é, pessoal? Então, a presença de espíritos suicidas perto da gente provoca uma série de depressão, de algumas desarmonias, de enfermidades, não é? Espíritos que nos querem prejudicar colocam lá outros espíritos doentes, espíritos suicidas. Às vezes nem é parente nosso, mas foi colocado. Então é muito importante, não adianta vir para o centro espírita e não cuidar da nossa casa. Tem que fazer, leiam livros mensageiros, quando André Luiz explica toda a vantagem do culto do Evangelho lá, tá certo? Então é uma campanha permanente da Federação Brasileira. Leituras edificantes, palestras, seminários, não é? Divaldo diz no livro Conversa Fraterna que ocorrem verdadeiras desobsessões nas palestras, nos seminários, nos congressos, vídeos, áudios, não é? Na caminhada, eu vou fazer caminhada escutando palestra também, e música também, ninguém é de ferro, não é? É muito bom, música para animar, para malhar, tá certo? Tomar banho também, tomar banho, dá disposição, a gente desperta e tal, toma um banho, escuta a música que você gosta, eu gosto dos anos 80, né? Anos 70, 80, 90, e fico lá, aí me anima e começa a dançar, não é? Que eu descobri que nasci para bailar. E aí começa a dançar, daqui a pouco eu tenho lá uns pezinhos e começo a fazer atividade física em casa, eu vou dar uma carreirinha lá, uma caminhada. É muito importante, não precisa virar o Rambo não, mas tem que fazer um pouco de atividade física, tá certo? De alta intensidade, tá bom? Não pode ser só aquela moleza de caminhar devagar não, tem que ser um pouquinho mais intensa, porque aí o corpo produz antidepressivos naturais, as endorfinas, não é? Que ajudam muito a gente a dormir bem, a melhorar para a saúde, colesterol, diabetes, osteoporose, tudo melhora com a atividade física, tá? Ocupar-se no bem, tratamentos como cirurgias espirituais, não é a controvérsia, mas podem ajudar também. Recidivas, pode dizer, você ficou bom, como eu fiquei bom, quando vim para Brasília comecei a ficar romântico de novo. Aí eu fiquei, né? Mas será que o tratamento espiritual que eu fiz, que eu tinha ficado bonzinho, não é? Não resolve, não? Aí o Espírito Samuel Lucas, não é? Pela inspiração, diz: meu filho, é porque Deus jamais nos dá fardos que a gente não possa suportar. Naquela época, em Fortaleza, foram atendidos alguns dos espíritos que você prejudicou, mas não foram todos, não. E agora que a gente viu que você estava mais fortinho, que você estava bem, tinha virado trabalhador espírita, a gente diz: manda vir mais uma parte da turma agora. E qual o problema? Vá buscar o tratamento médico, vá buscar o tratamento espiritual. E eu fui, não é? E estou usando a medicação, feliz da vida. Agradeço a Deus, como Chico agradecia, pelos medicamentos, não é? Então vamos lá. Desenvolver a fé no futuro e a resignação. A gente pode pedir para trocar a doença para o trabalho no bem. Não é? Muita gente faz isso. A mãe da Célia Diniz fez, não é? Trocou uma lepra por trabalho no bem. Reencarnação, então que maravilha a gente reencarnar e esquecer meu passado. Então, se tem obsessor, tenha filhos, que maravilha. A gente não tem nem mais tempo de ter depressão. E os obsessores vêm como aquelas crianças lindas, a gente esquece, eles também esquecem tudo. A melhor desobsessão que eu conheço é o esquecimento do passado, é a reencarnação. Vamos ter mais filhos que você vai melhorar da depressão também, tá bom? Cultivar amigos, não é? Os vínculos afetivos são proteção. Tem um animalzinho de estimação, um cachorrinho.
Não precisa ser de raça, não. Um cachorrinho, para você amar e ser amado. Como é? O amor é o alimento das almas, diz André Luiz, não é? E colocar os talentos para multiplicar, fazer o autoconhecimento para brilhar a nossa luz, tá certo? Nazareno, qual a melhor maneira de afastar os maus espíritos? Vocês lembram lá do livro dos médiuns, capítulo 23, da obsessão dos médiuns? Qual é a melhor maneira? 252, ressalta do que fica dito, um ensinamento de grande alcance, muito importante, que as imperfeições morais, que os nossos defeitos, orgulho, egoísmo, inveja, maledicência, ciúme, né, revolta, etc., dão aso, elas permitem a ação dos espíritos obsessores, que nos desejam prejudicar, e que o mais seguro meio da pessoa se livrar deles, é atrair os bons espíritos pela prática do bem. A prática do bem é a melhor maneira, tá? A gente vai atrair os espíritos. Quando a gente vem para cá para estudar, para se aperfeiçoar num trabalho social, nós atraímos os bons espíritos e a presença deles é que é capaz de afastar os espíritos atrasados. Lá nos livros a Gênesis, que é a principal causa das nossas imperfeições morais é o instinto de conservação, não vai dar tempo de comentar isso aqui hoje, tá? E agora a gente vai falar um pouquinho sobre suicídio. Verdades e Mitos, que é outra palestra de uma hora de duração, tá? Essa tem no YouTube, vocês podem procurar lá também, tá certo? O livro do André Figueira é muito bom, tá certo? É, tem esse CD do Gerson Simões Monteiro também, né? E tem um livro, Suicídio e Suas Consequências, o livro clássico, Memórias de um Suicida. A palestra do Dr. Sérgio Lopes é muito bom sobre prevenção do suicídio, ele é psiquiatra lá de Pelotas. A Sandra Ventura sabe tudo sobre a vida de Ivone e Memórias de um Suicida. E eu recomendaria para vocês o seminário sobre depressão e alegria de ver, o de alto amor, não é? Buscar palestras sobre obsessão, não é? Tenho essas palestras todas gravadas, inclusive a cura pelo amor e pela compaixão. Tem ela no seminário sobre depressão ou no DVD simples, tá certo? E olha aqui que é importante a gente saber. Não é sempre voluntário o suicídio? Diz a questão 944. O louco não sabe, que se mata não sabe o que faz. Pessoal, o louco, na época de Kardec, era um resumo de todas as doenças psiquiátricas. Então, depressão profundíssima, como a gente tem, muito grave, a pessoa está fora da consciência, não sabe o que faz. E a gente tem que acolher as pessoas bem, porque lá na comunhão, por exemplo, quando eu dou aulas, já alunos do ESD vieram conversar, Nazareno, meu pai se suicidou. Então a gente tem que tomar cuidado para não fazer tanto terrorismo espiritual, não é? Porque a gente vai ver em Kardec que não é bem assim, que tem muitos mitos também, vamos ver aqui alguns, tá? Então vejam, não é? Aí eu disse, como é que estava a situação? Numa depressão gravíssima. Kardec, no livro A Gênese, vai retomar a palavra possessão, dizendo que no caso de subjugação física ou moral, a pessoa perde completamente a força de vontade. Vocês veem no livro Libertação, a Margarida, ela está com vários ovoides na sua cabeça, na sua coluna, tem dois espíritos hipnotizadores se revezando 24 horas por dia. Insuflando o pensamento do suicídio, ela está completamente, ela não sabe o que faz. Se ela cometesse suicídio ali naquela hora, ela não sabia o que estava fazendo, não é? Então a gente tem essa consciência que os casos de esquizofrenia, de dependência química, que é muito comum, a gente não tem muita consciência, não é? Então só há suicídio quando está a intenção ou consciência perfeita da prática do mal, olha que diz a questão 954. Eu trouxe só algumas por causa do tempo. E quais, em geral, são, em relação ao estado do espírito, as consequências do suicídio? Muito diversas, muito variadas e muito diferentes, pessoal. Eu acrescentei ali para explicar. Não é todo mundo que vai para o vale do suicídio. Então, aliás, se fosse para o vale do suicídio, morre 1 milhão de pessoas por ano de suicídio. Haja vale do suicídio para a cabeça do povo todo, não é? Então ali é uma narrativa de um espírito que desencarnou em 1880, Camilo Castelo Branco, escritor português, e ele vai para aquela região lá perto de Portugal, não é? Junto com outros espíritos, um lugar de sofrimento, mas não quer dizer que todo mundo vai, pelo contrário, quais são as consequências? Muito diversas e muito diferentes. Não há apenas determinadas, e em todos os casos correspondem sempre às causas que o produziram. Ah, porém, uma consequência é que todo suicida não pode escapar, é o desapontamento, tá certo? A sorte, porém, na questão 957, não é a mesma para todos, depende das circunstâncias. Alguns expiam a falta imediatamente, olha aí,
Então, é o caso do Camilo Castelo Branco. Outros, em nova existência, que será pior do que aquela cujo curso interromperam. Então, não vale a pena suicidar, mas vamos tirar. Uma psicóloga cearense, a Caroline Treger, uma expositora muito boa, ela fez uma regressão e quando ela se suicidou, ela era uma jovem numa tribo indígena, e ela pulou no buraco. E aí, tipo um poço assim, e ela acordou depois da morte e vendo tudo escuro, aí ela, como ela é espírita, ela pensou, será que eu estou no vale dos suicidas? Por causa do condicionamento, né? Mas não, ela estava no fundo do poço ainda, o espírito dela estava lá. E aí vieram espíritos nobres daquela tribo e a resgataram. Era uma jovem, não sabia o que fazer direito, né? Então tem sempre atenuantes. E claro, e Deus é soberanamente justo e soberanamente bom. Não há ninguém mais justo nem mais bondoso que o nosso Pai Celestial. Vamos ver aqui umas coisas importantes. Nazareno, e o conhecimento do Espiritismo exerce alguma influência sobre a duração mais ou menos longa da perturbação após a morte? Influência muito grande, porque o espírito antecipadamente compreendia a sua estação, mas a prática do bem e a consciência pura são os que maior influência exercem. Então, vamos divulgar o Espiritismo, vamos ajudar a nossa casa espírita, vamos ajudar a nossa federação. A gente não tem dinheiro para fazer nada, pessoal. O povo não ajuda e a gente é a maior renda per capita entre todas as religiões. Kardec recomenda no Livro dos Médiuns, no capítulo 30, no artigo 15, que é o Estatuto da Sociedade Parisiense dos Espíritos, modelo para todas as sociedades, que os sócios titulares tinham que pagar uma contribuição de 24 francos por ano. Os associados livres, que é aqueles que não tinham direito a voto, 20 francos. E para entrar na Sociedade Parisiense, você tinha que dar uma joia de entrada de 10 francos. Não entrava todo mundo, não. Só quem era sócio, quem colaborava, ou quem era convidado dos sócios. Então é fundamental a gente se associar à nossa casa espírita, ajudar. A gente ia ter muito menos aborto, muito menos suicídio, muito menos obsessão, mediunidade torturada, muitas menos mães completamente com a vida destroçada, porque o filhinho foi arrebatado pelas garras da morte, muito menos dependência química, muito menos corrupção no nosso país. Você é contra a corrupção? Pois ajude o Espiritismo a crescer. Então vamos ajudar mais na divulgação do Espiritismo. E olha como o nosso pensamento é importante, diz o Espírito André Luiz para o Chico Xavier, na mensagem Pensar do livro Respostas da Vida. Deus é amor e não pune criatura alguma. A própria criatura que se culpa e se corrige ante os falsos conceitos que alimente com relação a Deus. A gente tem condicionamentos de outras religiões, de outras épocas, achando que é pecado se matar. E a gente sofre mais por isso. Então a gente não compreende a misericórdia infinita do nosso Pai Celestial. E a gente se impõe corrigendas, porque a gente é que programa a nossa reencarnação. Não é assim? Está lá da escolha das provas. Questão 258 e seguinte de O Livro dos Espíritos. E Divaldo Franco vai perguntar, como pode a suprema inteligência do universo castigar a ignorância? Eu acrescento, como pode o mais sublime amor castigar a simplicidade? Deus não castiga, Deus não pune. Deus ama, meus amigos, nos ensina de volta. Então vamos mudar esses condicionamentos, essas crenças equivocadas sobre o nosso Pai Celestial. Medidas preventivas contra o suicídio e contra a dependência química na infância, educação moral e religiosa. Temos que obrigar o nosso filho, nosso adolescente, nossa criança a frequentar a evangelização. Ou a catequese católica, ou protestante, mas tem que frequentar. É a melhor proteção contra o suicídio e contra a dependência química. Tem pesquisa mostrando isso. Então, a gente... Ah, não, para a escola ele tem que ir. Mas para a escola do espírito imortal, que ele vai aprender coisas para a eternidade, você não vai obrigar? Vai dizer, meu filho, eu combinei de ser seu pai nessa encarnação. E eu lhe prometi dar a melhor educação religiosa que fosse possível. E para mim é o espiritismo. Você vai frequentar. Eu não vou quebrar meu compromisso com você. E ele vai frequentar. Quando é adolescente, a gente tem que fazer umas trocas. Você não quer que eu leve você para a festinha, para casa do seu amigo? Então, eu quero que você frequente também a evangelização, tá? Leituras edificantes, evangelização infantil, a mocidade, trabalho voluntário, evangelho lá, psicoterapia e recorrer ao CVV, o Centro de Valorização da Vida, que atende 1 milhão de ligações por ano. Tem o telefone 141, eles estão conseguindo agora, que eles pagavam antes as ligações, e agora é 188, criado por espíritas em 1962, mas atende a todas as pessoas e vão escutar, porque a doença sai pela boca. Nós temos que escutar as pessoas, nossos filhos. A gente teve aquela série de TV da Netflix, Os 13 Porquês, né, que não respeitou os protocolos da Organização Mundial de Saúde, diz o André Trigueiro, ele tem palestras maravilhosas sobre suicídio.
A gente deve acolher a depressão, como eu falei para vocês, e não só dizer que é preguiça, que é moleza, porque não é. Aceitar, cuidado com desilusões amorosas dos jovens, a solidão, não seja solitário, seja solidário. Os jovens têm medo do fracasso no Enem, não é? Tem dias e horários mais perigosos, como Natal, como domingo, alguns horários, não é? Familiares suicidas, né? Tá lá o Bezerra, fala a Ivone Pereira sobre eles ficarem próximos da gente, então a gente tem que esclarecer eles com o culto do Evangelho lá, para que eles sejam encaminhados para regiões felizes. A questão da violência contra as mulheres, buscar um sentido para a vida, ou sentidos para a vida, como o Viktor Frankl nos convida, o autor da logoterapia. Colocar pessoas na vida e animaizinhos também, como falamos. Vínculos afetivos protegem, a importância de falar. Se a gente tem o sigilo religioso, mas a pessoa noticiou um suicídio, a gente tem um dever de notificar a família, de notificar a polícia, se for necessário, tá certo? É, tem uma exceção no sigilo religioso para casos de suicídio. Cuidado com o pessimismo. Não é culpa da família, propriamente. Ninguém percebe muitas vezes, não é? Importância de comentar, de falar, perguntar sobre suicídio com as pessoas mesmo. Não tem medo, não estimula, não, tá? Tem pesquisa sobre isso. Deus é soberanamente justo e bom, o amor de Deus é infinito. Deus só permite o mal porque sabe que dali lhe surgirá um bem maior, e Deus jamais nos dá fardos que não possamos suportar. Jesus fala que nenhuma das ovelhas que o Pai me confiou se perderá, ninguém está fora das mãos de Deus. E Maria de Nazaré, a mãe de Jesus, comanda uma legião de trabalhadores para atender os nossos irmãos em necessidade. Vamos trabalhar como médiuns, reuniões mediúnicas, orienta Camilo Castelo Branco, que tem suicida, que está tão perturbadinho, que precisa de uma incorporação no médium, receber os fluidos vitais do médium para serem auxiliados no mundo espiritual. Vamos ajudar na reunião mediúnica com médiuns de sustentação, médiuns ostensivos, esclarecedores. Vamos conquistar amigos do mundo espiritual também, não é? Então a família deve buscar ajuda especializada, um psicólogo, assistentes sociais. Evitar o sentimento de culpa, porque isso vira auto-obsessão. No luto é natural a rebeldia, aí no princípio, depois a negação, não é? E até a depressão dos familiares. O que o nosso ente querido mais deseja é nos ver felizes. Então, ter as preces, as irradiações fazem muito bem para eles. O culto do Evangelho no lar, trabalhar como médium, já falei, ajudar no CVV, a gente pode ser voluntário do CVV também, não é? Lembrando os telefones aqui, 141, atualmente é 141, ajudar a reencarnação, não é? Receber como filhos. Chico Xavier tem uma mensagem belíssima sobre esse assunto, não deu tempo de eu trazer nesse slide, colocar aqui para vocês. Defender a vida, combater o aborto, a eutanásia, o suicídio, trabalho no bem, divulgando o espiritismo, não é? Tudo isso aqui a gente vai conseguir ajudando a casa espírita. Trabalho no bem, tem uma mensagem belíssima de Emmanuel chamado remuneração espiritual, que a gente conquista méritos, a gente pode mudar completamente a nossa programação reencarnatória de expiação e sofrimento, diz Emmanuel nessa mensagem do livro Perante Jesus. Nós temos mérito para, não é? Também outras mensagens, para interceder, tem intercessão. Se você tem mérito, você tem, não é, trabalho no bem, você vai poder pedir ajuda para o seu filho e você vai ser atendido. Não é? Vamos pensar em tudo isso e lembrar de Jesus para a gente concluir. Não está escrito, vós sois Deus? Está lá no Salmo 82. Vós sois Deus e filhos do Altíssimo, todos vós. E ele acrescenta em outra parte: podereis fazer tudo aquilo que eu faço e muito mais se o quiserdes. Vós sois o sal da terra, o fermento da massa, a luz do mundo. Brilha a vossa luz e resplandeçam as vossas boas obras diante dos homens, para que eles glorifiquem a Deus, nosso Pai Celestial. E quando vocês estiverem aflitos, preocupados, questionando onde está Deus, vamos focar ali. Vamos lembrar do poeta José Soares Cardoso, do livro Onde Está Deus. E vamos então colocar a mesma música, Canon em D maior, de Pachelbel. Que a boa música também nos harmoniza, não é? Onde está Deus? Pergunta o cientista. Ninguém ouviu jamais. Quem ele é? Responde às pressas o materialista. Deus é somente uma invenção da fé. O pensador dirá sensatamente: não vejo Deus, mas sinto que ele existe. A natureza mostra claramente em que o poder do Criador consiste. Mas o poeta dirá com segurança, de quem afirma porque tem certeza,
Eu vejo Deus no riso da criança, no céu, no mar, na luz da natureza. Contemplo Deus brilhando nas estrelas, no olhar das mães fitando os filhos seus, nas noites de luar claras e belas, que em tudo pulsa o coração de Deus. Eu vejo Deus nas flores e nos prados, nos astros a rolar pelo infinito. Escuto Deus na voz dos namorados e sinto Deus na lágrima do aflito. Percebo Deus na frase que perdoa, contemplo Deus na mão que acaricia. Escuto Deus na criatura boa e sinto Deus na paz e na alegria. Eu vejo Deus no médico salvando, presinto Deus na dor que nos irmana. Descubro Deus no sábio procurando compreender a natureza humana. Eu vejo Deus no gesto da bondade, escuto Deus nos cânticos do crente, percebo Deus no sol, na liberdade, e vejo Deus na planta e na semente. Eu vejo Deus, enfim, por toda parte, que tudo fala dos poderes seus. Descubro Deus nas expressões da arte, no amor dos homens também sinto Deus. Mas onde eu sinto Deus com mais beleza, na sua mais sublime vibração, não é no coração da natureza, é dentro do meu próprio coração. Então que possamos permanecer em paz, em alegria, e que possamos continuar ajudando essa casa de amor, de oração e de trabalho em favor de nossos irmãos, tá certo? A gente vai devolver agora para o Márcio. Aí tem o meu site, tem um canal no YouTube também, quem quiser conferir as nossas palestras lá também, tá certo?